com resultados definitivos. Já já a gente passa por eles. Aí o comecinho do jogo, já já também mantém o primeiro contato com José Roberto Wright. Bateu! Gol! Que jogo de tirar o fôlego, meus amigos do Brasil! Começa agora a ameaçar o corpo. Começa agora a ameaçar o corpo. Daqui a pouco Fausto Silva de volta na segunda parte do Domingão do Faustão. Está uma temperatura muito agradável, em torno de 18, 19 graus, em queda, verdade. Está fresquinho, está gostoso. Que bola enfiou! Ele fez tudo para levar para o pé esquerdo, que é o bom. Luiz, a verdade é que o bicho está pegando mesmo aqui entre os dois treinadores. E agora, Eric, que a gente viu, eles não estão discutindo entre eles mesmo, não. Tem uma informação sobre esses dois técnicos. Se eles fossem um time, eles seriam recordistas de títulos do futebol brasileiro. 15 minutos. E você de todo o Brasil está acompanhando a transmissão. Mande o seu vídeo, globoesporte.com/futebol2011. Uma criançada, estou com saudade das crianças. E andar abrilhantando ainda mais as transmissões da Globo, mandando vídeos sempre muito criativos. Só tocando, de pé em pé. Um toque, a bola vai saindo. Lateral. Lembrando que no próximo sábado, às 15h, o sorteio das eliminatórias da Copa do Mundo do Brasil, direto do Rio de Janeiro, a Globo mostra ao vivo para você. Olha, 15h, já a partir de 15h. Tentou o chute. É jogo em clima de decisão para você. O cenário está muito bonito, gramado em perfeitas condições. Merece amplamente a vitória, e para mim tem um jogo resolvido. Mais uma vez, sai do campo como o melhor jogador. E aplaudido pela torcida. Levou bonito. Se você fosse o técnico, participe pela internet, o que você faria? Qual a substituição? Acesse o nosso endereço e opine. Quem deve entrar, quem deve sair? Globoesporte.com/futebol. Toque de cabeça. Só tocando, de pé em pé. Daqui a pouco nós voltamos com muito mais Globo, a gente se liga em você. Apita nesse instante, bola rolando, está valendo. Facilidade que tem de dar esse corte curtinho, ou para finalizar ou para cruzar, né? É difícil de marcar, né, Júlio? Luiz, ele usa as duas pernas com a mesma facilidade, né? Isso para você, para marcação, é complicado. Thank you.
cabeça. Foi desarmado. E esta noite no Fantástico você vai ver uma entrevista com o Ronaldo Fenômeno, no apartamento dele em Paris. O Fantástico começa logo depois do Faustão. Vai fazer a cobrança. Tocando mais atrás. Que bolão! Redondinha no chão. Só tocando, de pé em pé. Globo, a gente se liga em você. Coca-Cola zero, quanto mais zero, melhor. A torcida fica desesperada, porque mais uma vez ele teve a chance de até tentar a finalização. Essa estava mais difícil que a outra, né? Pô, a frente ficou mais povoada. 30, quase 31 minutos do segundo tempo. O goleiro fez grande defesa. A grande família, amanhã, depois de um sensato coração. O segundo goleiro! Thiago Igartz, que mudança tem? Mudança! Jogadores reservas à disposição do time, do técnico, são esses jogadores que estão aí, ó. E a bomba, exatamente de acordo com as suas necessidades. Como a gente se vê por aqui? A gente se vê por aqui.